Salve, rapaziada! O vídeo de hoje é mostrar pra vocês como é que vocês irão passar por isso aqui, ó, encurtador de link. E sem vírus, tá? Sem problema de vírus. Vou clicar aqui no encurtador de link de cria. Nós vamos esperar aqui dar os 4 segundos de cria. Fechou. Beleza, vamos chegar aqui. Aí você vai observar aqui, ó. Vou fechar isso aqui. Observe isso aqui, como o número vai mudar, tá? Vai apertar letra F5. Caso você tiver no celular, você atualiza aqui, tá? Mas quem tiver no PC, aperta F5, ele vai mudando de letra aqui. Você vai clicar 5 vezes no F5, você vai atualizar 5 vezes, tá? Feito isso, galera, você já vai e fecha aqui, ó. Você fecha aqui na propaganda, tá escrito fecha propaganda. Essa aqui você vem e fecha de novo. Esse negócio aqui também tu fechas. E aí tu vem aqui de novo e fecha a propaganda. E aí, galera, já tá aí, ó, o link liberado para vocês baixarem. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, compartilha com seus amigos e valeu.